Acredite ou não, a Valve está trabalhando para copiar as skins do Valorant. Mas fiquem tranquilos, não haverá skin mágica, skin de dragão que se movimenta, nada disso. O objetivo da Valve é trabalhar na possibilidade de personalizarmos as animações de algumas armas. E inclusive tem uma animação que já vazou e eu particularmente achei sensacional. Eu não ganhei o sorteio do cachorro, velho! Abri uma proposta de troca, uma faquinha! Todas essas pessoas utilizaram os meus cupons do CSGO.net e como recompensa ganharam skins sensacionais. Daqui pra frente, quem utilizar o cupom MATILHA no CSGO.net, além de ganhar 40% de bônus na hora do depósito, participa de todos os meus sorteios e daqui pra frente o cupom não muda mais. CSGO.net, o site mais confiável e seguro para abrir caixas e ganhar skins de CSGO. E esse mês, sorteio especial de uma AWP Dragon Lore, a AWP mais cara do jogo. Sim, rapaziada, use o cupom MATILHA, preencha o formulário que tá na descrição e quem sabe comece 2023 com a skin mais rara da história do jogo. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337, rapaziada. O ano ainda irá acabar, o Natal já acabou, mesmo assim, o cupom Roho ainda funciona na Dash. Então, até dia 31, esse cupom ainda estará funcionando na Dash. E a cada R$30 gastos com o cupom Roho, você ganha uma entrada para um sorteio de 50 skins. Esse sorteio acaba dia 5, então assim, use o cupom Roho. Eu não vou nem falar, pesquisem e verão que eu tô certo. A Dash é o site mais barato para comprar skins de CSGO no Brasil. Então, quer alguma skin? Seja inteligente. Compra na Dash, usa o cupom Roho e usando o cupom automaticamente você já participa desse sorteio de 50 skins. O único outro requisito necessário é seguir a Dash Skins lá no Instagram. Pra quem não sabe, foi descoberto que a Valve está trabalhando em animações personalizadas de carregamento de armas. E esse sistema seria muito semelhante ao que hoje é utilizado no Valorant, onde cada skin possui uma forma diferente de ser recarregada. Eu acho que vocês sabem, hoje no CSGO, uma skin altera apenas a ilustração da arma. É um desenho, nada mais. A forma que eu recarrego a minha AWP Dragon Lore é exatamente a forma que você recarrega a sua AWP, seja ela uma Zimov, uma Teres ou até uma AWP padrão. E o que a Valve está trabalhando é em criar novas skins onde, além de uma pintura diferente, as animações dessa arma também serão uma novidade. E quem revelou isso para nós foi o Aquarius, um insider extremamente famoso e respeitado na comunidade de CSGO. Ele revelou que em junho de 2018, quando a Valve adicionou o novo panorama UI ao CSGO, uma nova animação para recarregar a CZ foi adicionada, porém em pouco tempo foi removida do jogo. E inclusive há um registro real dessa animação, onde o personagem consegue jogar o pente para o alto antes de enfiá-lo de volta na arma. É importante lembrar, rapaziada, que também em 2018, porém em agosto, uma grande atualização da Valve trouxe uma nova animação para Desert Eagle, uma nova animação de inspeção. E essa mesma atualização da animação da Desert Eagle, rapaziada, trouxe também ao jogo a Horizon Case, que trouxe 4 novas facas: Talon, Estileto, Navadia e Ursus. Essas 4 facas vieram com um diferencial, 2 animações diferentes de inspeção para cada, e a Ursus com uma outra animação também para saque. Um ano depois, em 2019, CS20 Case, que trouxe a Classic Knife, uma faca que além de ter 2 animações de inspeção também possui uma animação involuntária que o boneco faz do nada, sem você apertar nenhum botão. E pouco tempo depois, a Operação Teia Fragmentada, outras 4 novas facas ao jogo: Skeleton, Nomad, Survival e Paracord. Essas com 2 animações diferentes, tanto para saque quanto para inspeção. Ou seja, já faz um tempo que a Valve vem investindo aí nessas variações de animações, que já existiam sim para Butterfly, por exemplo, para Falcon, mas que nunca foi uma regra, nunca foi um padrão no CSGO. É só tomar como base as facas mais antigas: Karambit, M9, Bayonetta, Flip, Gut. Essas facas possuem uma animação de saque e uma animação para inspecionar. E lançando skins para as armas com animações exclusivas, bem, é a melhor maneira da Valve monetizar isso e ganhar milhares e milhares de dólares, assim como a Riot faz no Valorant. Mas como seriam essas novas animações? Eu vou mostrar para vocês um vídeo de 2020, um vídeo que na época inclusive eu mostrei aqui no canal, mas é um vídeo que eu ainda acho muito atual e eu tenho certeza absoluta que muitos de vocês ainda não viram. Basicamente, um canal gringo chamado NoClick reanimou todas as armas do CSGO. Eu já vi esse vídeo, mas fazem 2 anos. Algumas eu acho que eu... Mano, se pá, nem lembro mais. Mas vejam só. Olha essa ideia que ele deu pra USP, mano. A forma que você saca ela. E ele vai mostrar também a maneira de recarregar. Nossa, isso foi sensacional. Isso ficou sensacional. P2000, a padrão que temos hoje no jogo. É exatamente assim. Recarrega. E a ideia dele. Tome, tome, tome. E aqui, ó. Tome aqui, ó. Tchai aqui, ó. Tome, na verdade. Tome, tome.
Essas animações pra recarregar, eu acho que ele mandou muito, cara. Juro, juro. Ó, a P250, que temos hoje no CSGO. Padrãozinha, bonitinha. Gosto muito, inclusive. A ideia dele. A animação do SAC segue um padrão, né? Muito semelhante ou igual à da USP da P2000. Mas a animação para recarregar ele manda muito, cara. Vamos ver a Glock dele. Papai. Nossa senhora. Desert Eagle. Tá, esse saque. Nossa senhora. Esse saque é brincadeira, velho. Essa animação é legal também. Bem legal. Animação de inspeção. E pra recarregar, não preciso falar nada. Ó, a casinha. A atual, a que temos. Aqui piramos. Nossa, mano, a dele tá insana demais, cara. Ele manda muito. Ele manda muito, muito, muito mesmo, cara. M4. Vocês estão jogando de M4A4 ou M4A1S? Não interessa pra você, palhaço. Eu, de verdade, não me achei ainda, não me decidi, tá ligado? Fico mudando todos os dias, praticamente. Legal, eu gostei também. Bem bacana. Bem bacana. E M4A1S aí, ó. A do CSGO. Um view model meio esquisito, tá ligado? Eu acho um view model meio esquisito. Mas o conceito da animação pra recarregar eu acho sensacional. Sensacional. Alpizinha, pra quem vai ficar na dúvida. Aí, ó. Tome. Alto, hein? Alto. Muito alto, por sinal. Diferente, diferente. Olha, que eu mais gostei, Glock. Disparada Glock, disparada Glock. Muito, muito top. Guys, minha opinião, eu acho sensacional. Além de ser opcional, se você não quer ou não tem dinheiro, não compra. Se você gosta, quer e tem dinheiro, compra. Você entendeu, velho? Compra. Não mudando o espírito do jogo, não colocando nada mágico, não colocando algo que não exista ou que não seja semelhante a algo da vida real, mano, tá safe. Tá tranquilo, tá favorável. Não perde o espírito do CS. Mas e você? O que você acha? Comenta aí, eu quero saber a sua opinião. E é isso aí, manos. Muito obrigado pra quem assistiu o vídeo até aqui. Se inscreva no canal. Tamo junto. Valeu. Eu, Rinha, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou.